Chegando, hein? Vamos lá, galera, vamos lá. Hoje, mais um dia de batismo aqui no Patifes Intocáveis. Renan, Rafael, Felipe, Júlio e Jonathan. Vocês já completaram as 2 semanas de Patife Aspirante e hoje serão batizados pelo trem. Nós, dos Patifes, te batizamos em nome do Pai, do Filho e pelo trem. Sejam muito bem-vindos aos Patifes Intocáveis, galera. Prazer em ter vocês conosco. Espero que vocês continuem muito tempo com a gente. É isso aí, galera.